Salve, salve, produtor Eduardo Giuliato aqui. Seja bem-vindo a essa aula sobre criação de Slap House utilizando o Ableton Live. Nessa série de vídeos aqui, vai ser mais de uma aula. A gente vai criar um Slap House do zero, vou mostrar todas as técnicas. E nessa aula aqui, a gente vai começar com a concepção da ideia, a harmonia, melodia, criação de grooves de bateria e o principal, que é o baixão slap, né? Vou mostrar as principais técnicas e também a ciência para você criar o seu baixão slap aí, para não ser exatamente igual ao meu, mas para que você consiga criar baixos diferentes aí, para você também ter variação nas suas músicas. No final da série eu vou liberar o template, o projeto no Ableton, para você poder alterar como você quiser, para você estudar, para você mexer aí um pouco e lançar suas tracks. Então fica ligado comigo. Se você não está inscrito no canal ainda, se inscreve no canal para você não perder as próximas aulas e não perder também esse template, porque vai ser irado. Eu vou disponibilizar isso de forma gratuita. Eu gosto sempre de começar as tracks pela harmonia, pela melodia, vocal, pelos hooks, ou seja, pelo tema da track, porque eu acredito que é mais fácil você construir uma música em volta de um tema do que o contrário, depois achar uma melodia para uma música que já existe. Eu acho mais difícil esse caminho. Então a gente vai começar por essa base de harmonia, melodia, vocal. Segundo passo, bateria. Terceiro passo, bassline. Então como que eu começo a minha harmonia? Primeiro eu vou pintar uma escala. Eu começo pintando a escala de Lá menor. Eu vou no Lá, como eu já ensinei muitas vezes, vou pintar todas as notas brancas até o próximo Lá. Aqui eu tenho uma escala de Lá menor. Eu posso transpor isso para o tom que eu quiser. Eu tenho aqui a escala do tom que eu quiser menor. Então pode ver que eu coloquei aqui, ó, a escala de Lá menor. Poderia colocar mais uma oitava aqui até. Só que a gente está em Mi, né? Na verdade, a gente está em Mi. Então, agora eu vou abrir um VST. Vou escolher um pad, alguma coisa assim. Não vai ser definitivo. Abri aqui o Diva, o pacote aqui da PML. Tem um padzão. Você não precisa ter esse aqui. Não precisa ser o Diva também. Qualquer som constante, assim, um somzão pad, assim, uma onda sol aí, com filtro, já vai resolver. Pode ser qualquer VST. E aqui a gente vai compor, então, um esboço de uma melodia. Começando em Mi. Por que Mi? Porque eu quero, deu vontade de fazer em Mi. Terminando em Si. É legal terminar em Si, por quê? Se você contar, 1, 2, 3, 4, 5. O Si é a quinta, é o quinto grau da escala. O quinto grau da escala, ele gera uma tensão que pede para voltar pro original aqui, para a raiz. Maravilha. Duplicar isso aqui. Isso aqui vai se repetir. Colocar um EQzinho, cortando um pouco desses graves, né? Colocar só um compressorzinho aqui para dar uma segurada, um ataquezinho fechado. Um pouquinho de gain reduction já tá ok. Deixar o release no automático. Agora o que a gente vai fazer? Eu vou pegar um outro VST e vou fazer uma melodiazinha complementando, encaixando nessa aqui. Ela tá meio grave, não tá? Então a gente vai fazer uma um pouquinho mais aguda para se encaixar, como uma orquestra mesmo, onde os elementos se encaixam. Eu percebo que no Slap House, existem poucos elementos. Então às vezes é um padzão ou somente uma progressão de acordes, bem simples, quatro notas que se repetem. Às vezes tem uma coisa por cima complementando essa harmonia, talvez layers fazendo a mesma coisa. Então vamos começar assim. Considerando as mesmas notinhas da escala aqui, eu já criei algumas notas aqui na mesma escala, tudo sem fugir, para não cagar a harmonia toda, né? E aí vamos dar um init preset. Colocar só um filtro. Eu vou duplicar isso aqui já. Então ficou assim, a harmonia bem simples isso aqui, né?
Então vamos para o sérum, para a nossa síntese. O que que eu vou fazer aqui? Eu quero uma coisa mais plucky, então eu vou pegar um envelope, vou fazer um envelope plucky, fecha esse ataque aqui, fecha aqui, vamos deixar o... Vamos ver o que que dá isso aqui, vamos fechar esse filtro, colocar no 18 aqui, 18 decibéis por oitava, vamos colocar o bonitão aqui, vamos ver o que acontece. Vamos abrir um pouco as vozes dele. Deixar do meio mais alta. Fechei o hand aqui. Fazer aqui. Eu vou fazer uma coisa. Percebo que está dando um pouco de conflito de fase, né? Afinal, a gente está com várias vozes abertas aqui. Então, vou vir aqui no global, aqui no width. A gente vai fechar um pouco a largura. Vamos habilitar todo mundo aqui. E vou colocar um sub com uma onda square. Vamos ver o que que dá. Beleza, vamos escolher uma outra onda aí. Analog. Vamos ver o que a gente tem. Colocar uma outra aqui digital, preenchendo mais esse negócio. Abrir bastante as vozes aqui. Vou deixar do meio menorzinha, afinal essa aqui já tá bem no mono. Fecha o detour. Agora eu posso pegar, abrir um pouquinho o ataque aqui para dar um efeito um pouco diferente. Vamos colocar um hyper. Dimension. Colocar uma distorção. Compressorzinho.
Um pouquinho de coros. Agora a gente vai colocar um EQ. Posso pegar esse mesmo envelope aqui, de repente colocar aqui. Agora, para completar a nossa harmonia, a gente pode colocar um vocalzinho. Então eu gosto de usar o Loop Cloud, que é esse bonitão aqui, que ele me abre esse aplicativo. Eu posso pesquisar samples aqui por 7 dólares por mês. Eu já tinha pesquisado, achei um vocalzinho. Deixa eu colocar aqui que ele se encaixou bem no mesmo tom, bonitinho. Você pode cantar os seus vocais, você pode procurar vocais free, você pode procurar no Splice, no Loop Cloud. Tem várias formas aí de achar o seu vocal. Achei esse aqui. I should call you back, boy. Aren't bound by anything else. I wanna know if you're still running. Something I'd say. And I'm trying to find myself again. But I really stumble over feelings. You don't deserve my trust. And it's something. About you first and last. You don't deserve my trust. And a song about you first and last. You don't deserve my trust. And a song about you. I should call you back, boy. Vou duplicar esse canal aqui. Nesse segundo canal eu vou cortar bastante aqui, vamos ver, experimentar. Eu vou colocar aqui Waves, Sound Shifter Pitch. Vou descer 7 semitons. I should call you back. Colocar um reverb nele, um reverb qualquer aí que você tem. I should call you back. Topzera. Agora vamos colocar um kick. Olha só, vou dar uma dica aqui para vocês. A minha melodia, a minha harmonia, a minha música tá na escala de Mi. Então eu posso colocar um kick em Mi, eu posso colocar um kick na terça, que seria um Sol, fica legal, ou na quinta, que seria um Si, que também vai ficar legal. Não é uma regra, mas acaba ficando mais harmônico o negócio. Então eu já tinha procurado um quicão aqui. Bom, assim a gente já construiu grande parte da nossa harmonia. Claro que o baixo também faz parte da harmonia, mas faz parte do groove também. Então a gente vai começar a segunda parte da nossa track aqui agora, que é a grooveseira. Começando pelo kick, então eu gosto de usar samples. Você pode criar no Kick 2 da Sonic Academy, no Bezes, em alguns plugins aí, mas eu gosto sinceramente. I should call you back, boy, aren't bound by anything else. I wanna know if I...
chegou a hora da gente começar a nossa batera, então, o nosso groove de bateria. Agora, se você quiser realmente dominar a criação de bateria, eu recomendo que você conheça o curso Pro Drummer lá no PME Club. Por R$ 49,00 você acessa tanto o Pro Drummer como toda a base de cursos, lá tem mais de 25 ou 30 cursos. E o PME Club é uma formação, né? Tudo que você precisa para se tornar um profissional da música eletrônica tá lá disponível por R$ 49,00 por mês, enquanto eu gravo esse vídeo. Depois vai subir. Vamos começar a construir a nossa bateria agora. Começar pelo nosso clap, então. Vou pegar alguns claps e vou colocar aqui no meu drum racks, que é o meu sampler. E aí, o que eu vou fazer? Vou pintar aqui, insert MIDI clip, colocar uns claps aqui, vamos ver qual fica bom. Esse aqui not bad, hein? O que a gente vai fazer nele? É esse aqui, né? Vamos pegar e colocar um filtro nele, high pass, filtrar um pouco, tirar um pouco de graves. Vou duplicar esse canal, fazer uma coisa mais... Isso aqui tá legal, fazer um layer. De repente começar aqui, filtrão também. Opa, volume. Achei maneiro esse aqui. De repente dá pra até colocar um... E aí, o que a gente pode fazer? Duplicar de novo. Vou pegar, jogar um pro lado esquerdo. Quero só um pedacinho dele. Mais um, esse aqui tudo pro lado direito. Opa, pro outro lado. De repente dá pra dar uma atrasadinha bem pequena assim, ou uma adiantadinha. Ficar mais estéreo, né? Colocar um áudio aqui. Resampling. Para gravar. Vamos deletar esses daqui já. Vamos fazer uns hats agora. Eu gosto de começar com um hi-hat no offbeat. Vamos arrumar aqui o envelope dele. Eu vou clicar aqui em Classic, só para trabalhar um pouquinho o sustain. Beleza. Deixa eu só dar uma arrumadinha nesse clap aqui. Colocar um compressor também.
Maravilha, vou duplicar esse canal de hats aqui. E vou fazer um hat agora mais grooveado. Pode ser esse. Já gostei. Esse aqui a gente duplica e reduz o velocity. Duplica, aumenta um pouquinho o velocity. E aqui a gente reduz, vamos ver. Vamos aumentar desse. Talvez reduzir desse. Maneiro, vamos ver como tá essa batera. Maravilha. Aqui, tirar um pouco desses graves. Vou colocar aqui um compressor com um sidechain. Para o kick, canal do kick. Percebe a diferença? Colocar um pouquinho de swing nesse hi-hat aqui, vamos ver o que acontece. Swing 16. Arrasta pra cá. Vamos colocar esse aqui, vamos ver. A gente puxa pra cá. Pegar esse outro aqui. Esse 63 aqui achei mais legal. Muito bem, chegou a hora de criar a nossa baseline no Slap House. E eu vou falar um pouquinho antes aqui sobre a criação de baselines de Slap House para que você consiga criar os seus próprios baixos e não depender exatamente desse que eu criei aqui, tá? Então, o bass de Slap House, ele tem alguns fundamentos. Presta bem atenção nisso que eu vou te falar aqui. Primeira coisa, a gente precisa ter um sub, uma base em mono para dar aquela força do baixo. Você percebe que o baixo de Slap House ou de Brazilian Bass, ele é um baixo que muitas vezes ele tem muita informação estéreo. Então, o que que acontece? Se a gente deixa o baixo muito estéreo, ele acaba perdendo a força mono, e aí também pode ter problema de monocompatibilidade. Se você for tocar em um sound system mono, se ele tá com muita informação estéreo e não tem aquela força no mono, pode ser que haja algum cancelamento, e aí você perca aquela potência da sua baseline na sua apresentação. Você não vai querer isso. Então, o primeiro passo é a gente criar um sub, pode ser uma camada separada ou pode ser no próprio canal, no próprio VST mesmo. Eu gosto de utilizar sub ou onda square ou onda sine,
um sub mais limpo ou até mesmo uma onda sol. Depois disso, a gente vai fazer camadas. Essas camadas podem ser em canais separados ou pode ser também no próprio sintetizador, no próprio VST. Eu gosto de utilizar o Serum, você pode utilizar outros aí, mas o Serum ou o Vital, por exemplo, eles são interessantes porque eles permitem que a gente consiga manipular os envelopes e fazer muitas modulações que são importantes no baixo do Slap House. Então, o segundo passo é fazer camadas de baixo mais estéreo. Então eu vou pegar, por exemplo, em um oscilador, vou escolher uma onda e vou abrir algumas vozes. No outro oscilador, eu vou escolher uma outra onda e vou abrir mais vozes. Assim, ele se complementa, ele fica estéreo, mas ele já tem o mono, ele já tem aquela força mono. E aí o grande segredo do baixo do Slap House é um envelope pluck que a gente vai colocar no filtro para ele dar aquela chicotada, né? Aquele slap mesmo, que é a característica do baixo do slap. Então a gente vai pegar um envelope pluck, vamos fazer um envelope com um ataque bem curto, um sustain muitas vezes curto, um decay assim meio encurvadinho, e a gente vai colocar esse envelope para modular o filtro. Muitas vezes também, um segredinho, a gente pode pegar um envelope bem curtinho e colocar para modular o pitch, ou seja, o tom. Aí ele sobe e desce o tom bem rapidinho, que dá ainda mais uma evidenciada no ataque, no punch desse bass. E aí depois a gente tem efeitos estéticos, que são saturação, distorção. No Serum a gente tem o Hyper Dimension. Você pode colocar um pouquinho de chorus, de reverb, mas bem pouquinho, tá? No reverb, vai de leve no reverb, para ele dar uma preenchida, para ele ficar um pouco mais gordo, mais preenchido, mas ele ainda vai ter aquela força mono. Então eu vou te mostrar um tipo de baixo que a gente vai fazer aqui, e com esse conhecimento você pode fazer outros tipos, testando outras ondas, testando outros efeitos, outros tipos de saturação, outros tipos de modulação, e assim você cria o seu próprio baixo, não fica dependendo exatamente desse aqui. E só um recado rápido aqui: se você quiser realmente dominar a arte de criação de bassline, lá no PME Club tem o curso Bassline Ninja 2.0, que você vai aprender nesse curso toda a ciência de criação de basslines, desde síntese, arranjo, groove e mixagem de basslines profissionais. Tudo isso por R$49 por mês. Você acessa não só esse, mas mais de 25 ou 30 cursos que já tem disponíveis lá. Então, bora para bassline. Eu já criei aqui. Isso aqui é o sub. O que que eu fiz nesse baixo? Uma onda sol aqui, fecho o hand e coloquei um envelope aqui bem pluck, modulando o filtro. Nada demais. Poderia ter um compressor aqui, um pouquinho de distorção. Coloquei nesse cara, obviamente, um filtro, né? Cortando os graves aqui abaixo de 40 Hz aqui da nossa fundamental e acima, afinal ele é só sub. E coloquei um Pro MB aqui, que é um compressor multibanda, fazendo um sidechain para o meu kick, somente nessa região. Podia ser um sidechain no compressor normal mesmo, mas eu gosto mais assim por frequência, mas não tem problema, pode ser o sidechain normal. E aí eu fiz uma segunda camada desse baixo aqui, que é essa aqui. Como que a gente vai fazer esse baixo? Primeira coisa, mesma coisa, habilitar um filtro aqui, um envelope com ataque bem fechado, e a gente vai colocar para modular esse filtro. Eu escolhi uma onda pulse aqui, né? Poderia ser essa square também. E aí, beleza, esse aqui é mono, desci duas oitavas. Vamos começar a adicionar estéreo nesse baixo. Como que a gente faz isso? Escolhe qualquer onda aí, análogo que você quiser. Peguei essa aqui e abri o detune, duas vozes aqui.
desse 2/8, mesma coisa nesse aqui, vai no análogo, escolhe uma onda ali. E aí você vai controlar aqui no filtro. Alguns efeitos, hyper. Até curtir mais 100 agora. Distorção. Compressor, multibanda. Vou até tirar um pouco aqui. Reverb. Bem pouquinho mesmo. Poderia ter um pouco de coros também. Bem pouquinho. E aí o que eu fiz nele? Cortei um pouco dos graves aqui. Afinal, a gente já tem o sub. Coloquei um limiter bem de leve. Compressor. Aqui poderia colocar o mesmo Pro MB também, mas ele já está sem esse sub. E aí você pode testar outras ondas. Plugin aqui eu gosto bastante. Tá abrindo o estéreo. Tá explicado como que a gente cria alguns baixos aí. Você vai trabalhando, vai ficando cada vez melhor. Então é isso aí, espero que você tenha gostado dessa aula e eu te vejo na próxima aula, onde a gente vai continuar o processo de produção dessa track aqui. Se você não está inscrito no canal, se inscreva no canal para você não perder as próximas aulas e também para você não perder o template que eu vou liberar de forma gratuita. Demorou? Tamo junto então e vamos para cima.